O ar, mais uma vinheta posta do seu mais uma vinheta nova posta do seu canal 4 SIS. Rede salte. Entre do pique da Nicolas, entre do pique da Salti. Vinte anos. Rede Salti, 30 anos, 1981, a festa começa agora. Debi, Rede Salti, canal 10. Canal 11 é Devisa Zeta. Canal 11, canal esse. Devisa Zeta é patrocinado pela Rede Salti.